3, 2, 1. Direita, talvez, 150. Esquerda, 3, longa, 80. Direita, 3, talvez, 200. Direita, 6, abre, 100. Esquerda, 6. E cuidado, cuidado, pela direita. Pela esquerda, pela direita. 100. Direita, 6. Esquerda, 6. Abre, 70. Cuidado. E esquerda, talvez, dentro. Gancho, direita. 80. Direita 6, para a esquerda 6, 100, direita 6, 100, esquerda 3, não corte, 100, direita 2, aperta, gancho esquerda, talvez, 100, esquerda 4, corta, 150, gancho direita, 60, esquerda 6, pela lomba. Direita 5, não corta. Esquerda 4, abre, abre, corta, 200. Gancho esquerda, talvez, abre, gancho à direita, abre, abre, talvez, 150. Direita 5, abre, abre, 200. Esquerda 6, corta, pela lomba. Direita 5, abre, esquerda 6, longa, 300. Cuidado. Gancho à esquerda, 200. Cuidado, pela esquerda. Pela direita, pela esquerda, 70. Esquerda 6, 120. Direita 6, corta, 150. Direita 3, aperta. Esquerda 4, longa, pela lomba, aperta. Esquerda 3, corta, 120. Direita 4, corta. Pela lomba, longa, 100, cuidado, e direita 4, aperta, e direita 3, aperta, esquerda 3, longa, direita 4, longa, 30, cuidado, pela lomba, esquerda 2, longa, 30, buracos, direita 4, longa, 100, esquerda 6, top, 100, esquerda 6, 80, cuidado, e direita 5, corte, esquerda 3, aperta, 100, direita, abre, abre, 300, pela esquerda, 150, esquerda 4, aperta, 100, direita 4, não corte, aperta, 60, esquerda 6, 150, direita 3, aperta, esquerda 5, abre, 70, direita 6, corta, 150, esquerda 5, abre, pela lomba, 150, direita 4, corta, esquerda 5, longa, 150, para direita 6, aperta, direita 5, aperta, e pela lomba, pela esquerda, 150, direita 5, aperta, 80, pela lomba, esquerda 2, abre, aperta, direita 5, talvez, 150, direita 6, corte,
60, direita 4, longa, para. Ok. Três, dois, um, direita quatro. Esquerda dois, 80. Direita quatro. Direita dois. Esquerda cinco. 120. Esquerda 2. Longa. Direita 4. Esquerda 3. Direita 5. Esquerda 5. Direita 4. Direita 4. Esquerda 3. Aperta. 80. Direita 2, 70. Buraco. E direita 4. Direita 4. 100. Direita 4. Longa. 80. Esquerda 3. Esquerda 4. Direita 2. Aperta. Esquerda 5. Longa, direita 3, esquerda 3, direita 2, esquerda 5, direita 3, longa, esquerda 2, corta, direita 3, 80, esquerda 3, direita 5. Longa, 80. Direita 4. Esquerda 2. Direita 3. Esquerda 2. 80. Direita 3. Longa. Direita 4. Esquerda 3. Direita 2. Esquerda 2. Direita 4. Esquerda 2. Direita 3. Esquerda 4. Direita 3. Longa. Esquerda 3. Aperta. Esquerda 5. E cuidado pela direita.
buraco. Direita 4. Direita 3. Esquerda 5. Direita 2. Aperta. Esquerda 3. Direita 2. Não corta. Esquerda 4. Direita 3. Esquerda 2. Esquerda 3. Direita 3. Esquerda 4. Longa. Direita 3. Esquerda 5. Direita 5. Não corte. Esquerda 3. Direita 3. Longa. Esquerda 2. Direita 4. Não corte. Esquerda 3. Direita 4. Tenta. Esquerda 3. Longa. Direita 3. Longa. 100. Esquerda 2. Aperta muito. Direita 3. Direita 2. Aperta. 100. Esquerda 3. Direita 4. Esquerda 4. Para. Direita 4. Direita 1. Direita 5. E para. Ok. Três, dois, tchau! Direita 2, salve, 150. Esquerda 3, longa, 80. Direita 3, salve, 200. Direita 6, abre, 120. Esquerda 6, para, cuidado, cuidado, pela direita, pela esquerda, pela direita. Bem! Direita 6. Esquerda 6. Abre. 80. Cuidado. E esquerda 1. Talvez. 200. Gancho direito. 80. Direita 6. Para. Esquerda 6. 100. Direita 6. 100. Esquerda 3, não corta, 100, direita 2, aperta, gancho à esquerda, talvez, 100, esquerda 4, corta, 150, gancho direito, 80, esquerda 6, pela lomba, direita, não corta. Esquerda 4. Abre. Abre. Corta. 200. Gancho esquerda. Talvez. Abre. Gancho direita.
Abre, abre. Talvez, 150. Direita, abre, abre. 200. Esquerda, 6. Corta, pela volta. Direita, abre. Esquerda, 6. Longa, 300. Cuidado. Gancho à esquerda, 200. Cuidado, pela esquerda, pela direita, pela esquerda, 80. Esquerda 100, 100. Direita 100, corta, 150. Direita 3. Aperta, talvez, esquerda 4, longa, pela volta, aperta, esquerda 3, corta, 100, direita 4, corta, pela volta, longa, 100, cuidado, e direita 4, aperta, talvez, e direita 3, aperta, esquerda 3, longa, direita 4, longa, 30, cuidado, pela volta. Esquerda 2, longa. Buraco. Direita 4, longa. 100. Esquerda 6, salto longo. 100. Esquerda 6, 80. Cuidado. E direita. Corta. Esquerda 3, aperta. 100. Direita 5, abre. Abre, 300, pela esquerda, 150, esquerda 4, aperta, 100, direita 4, não corta, aperta, 70, esquerda 6, 150, direita 3, aperta, esquerda 5, abre, 70, direita 6, corta, 150, esquerda 5, abre, pela lomba, 150, direita 4, corta, esquerda 5, longa, 150, cuidado, para, direita 6, aperta, direita 5, aperta, e pela lomba, pela esquerda, 150, direita 5, aperta, 80, pela lomba, esquerda 2, abre, aperta, talvez, 150, direita 6, corta, 80, direita 4, longa, e, ok, e, três, dois, go! Direita quatro, esquerda dois, senta, direita quatro, direita dois, esquerda cinco, dez.
34. Esquerda 5. Direita 4. Direita 4. Esquerda 3. Aperta talvez. 80. Direita 2. 80. Buraco. E direita 4. Direita 4. 100. Direita 4. Longa. 80. Esquerda 3. Esquerda 4. Direita 2. Aperta talvez. Esquerda 5. Esquerda 3. Longa. Direita 3. Direita 2, esquerda 5, direita 3, longa, esquerda 2, corta, direita 3, 80, esquerda 3, direita 3, longa, 80, direita 4, esquerda 2. Direita 3. Esquerda 2. 70. Direita 3. Longa. Direita 4. Esquerda 3. Direita 2. Esquerda 2. Direita 4. Esquerda 2. Direita 3. Esquerda 4. Direita 3. Longa. Esquerda 3. Aperta. Esquerda 5. Para. Cuidado pela direita. Buracos. Direita 4. Direita 3. Direita 2, aperta, esquerda 3, direita 2, não corte, esquerda 4, direita 3, esquerda 2, esquerda 3, direita 3, esquerda 4, longa. Direita 3. Esquerda 5. Direita 5. Não corte. Esquerda 3. Direita 3. Longa. Esquerda 2. Direita 4. Não corte. Esquerda 3. Direita 4, 80, esquerda 3, longa, direita 3, longa, 120, esquerda 2, aperta muito, direita 3, direita 2, aperta, 100, direita 4, esquerda 4 e direita 4, direita 1, direita 5, para, para, ok.
3, 2, 1. Direita 4, corta, 60, cuidado, esquerda, aperta, 60, direita 5, longa, 100, esquerda 3, corta, direita 4, talvez, esquerda 80, direita 5, aperta, talvez, 100, esquerda 2, 80, direita 4, longa, esquerda 5, direita 4, talvez 300, direita 6, longa 100, cuidado e cuidado, esquerda aperta, 80, direita 6, longa. Aperta, 100, esquerda 6, 70, esquerda 5, 70, esquerda 5, talvez, 200, cuidado, esquerda 4, direita 1, não corte, 50, direita 6, 50, esquerda 5, e buraco, 80, direita 2, aperta, 150, cuidado, e esquerda 6, para esquerda 2, aperta, talvez, 120, direita 5, talvez, 80, esquerda 5, corta, 60, esquerda 6, para direita 5, 120, direita 3, não corta, 300, esquerda 6, longa, cuidado, direita 3, aperta, 400, talvez, 150, cuidado, esquerda 50, cuidado, e esquerda 2, não corte, para, ok, três, dois, um, esquerda, longa, e esquerda, 2, 150, pela lomba, para direita, para esquerda, e encaixa à direita, 80, gancho esquerda, 50, pela lomba, e direita, esquerda 6, pela lomba, para, gancho à direita, esquerda, 80, gancho esquerda, e direita,
direita e 4, esquerda. Direita e 4. Pela lomba. E esquerda 4. E gancho direito. 80. Direita 4. Pela lomba. E gancho esquerda. 80. Esquerda 6. Esquerda 4. Pela lomba. E direita 6. 40. Direita, não corte, pela lomba, para a esquerda 5, corta, direita 5, esquerda 5, e cuidado, direita 5, 30, esquerda 5, corta, direita 5, pela lomba, direita 5, longa, esquerda 4, corte, 50, esquerda 4, esquerda 3, 100, pela lomba. Direita 3, esquerda 6, pela lomba, e direita 4, esquerda 5, corte, direita 6, 80, esquerda 6, esquerda 5, pela lomba, e direita 5, esquerda 5, direita 5, pela lomba, 100, esquerda 5, pela lomba, esquerda 6, direita 5, direita 4, 120, esquerda 4, e direita 3, direita 6, 80, esquerda 3, direita 5, direita 3, aperta, esquerda 5, longa, pela lomba, 50, direita 5, aperto, e ok, dois, um, go! Esquerda 5, longa, para. Esquerda 2, 150. Pela longa, para, direita 5. E esquerda 5, para, gancho direito. 80. Esquerda, 60. Pela lomba. E direita, esquerda, 6. Pela lomba. E gancho à direita. Esquerda, 5. 80. Gancho, esquerda. Para, direita, 4. Esquerda, 5. Direita 4, pela lomba, e esquerda 4, e gancho à direita, 80, direita 6, pela lomba, para, gancho à esquerda, 80, esquerda 6, esquerda 4, pela lomba, e direita 6, 50, direita 5, não corte, pela lomba, e esquerda 5, corta, direita 5,
direita 5, esquerda 5. E cuidado, direita 5. 30, esquerda 5. Corta, direita 5. Pela longa, direita 5. Longa, esquerda 4. Corta, 40, esquerda 4. Esquerda 3. 100. Pela lomba e direita 4, esquerda 5, corta, direita 6, 70, esquerda 6, esquerda 5, pela lomba e direita 5, esquerda 5, direita 5, pela lomba, 100, esquerda 5, pela lomba, esquerda 6, direita 5, direita 4. 100, esquerda 4, para, direita 3, direita 6, 50, esquerda 3, direita 5, e direita 3, aperta, esquerda 5, longa, pela lomba, 50, aperta e ok. Esquerda 4, 150, esquerda 4, aperta, esquerda 3, corta, direita, esquerda 4, 100, direita 3, aperta, e aperta, 100, esquerda 4, buraco, 100, direita 3, abre, esquerda 4, e cuidado, direita 1. Aperta, 100, direita 2, 100, direita 4, esquerda 3, aperta, direita 4, talvez, cuidado, e esquerda 4, aperta, para, esquerda, aperta, 80, direita 4, esquerda 4, direita 4. Pela esquerda, esquerda 4, longa, 150, direita 2, esquerda 4, longa, direita 5, aperta talvez, direita 4, aperta, esquerda 4, direita 3, aperta, cuidado, e esquerda 4, para, ponte, esquerda 4, salve, e direita 1, esquerda 4, longa, direita 2, aperta talvez, esquerda 4, buraco, e direita 3, pela direita, 120, direita 5, e direita 4, corta. Esquerda
direita, tem, esquerda, longa, cuidado, aperta, gancho à esquerda, 120, gancho à direita, talvez, abre, tem, direita, esquerda, pelo meio, tem, cuidado, esquerda, buraco, direita 4, cuidado, direita 4, pela esquerda, direita 1, aperta, talvez, esquerda 6, direita 4, esquerda 4, e para 200, esquerda 1, aperta, direita 4, esquerda 3, longa, cuidado, aperta muito, 50, direita 6, e direita 1, esquerda 2, aperta talvez, direita 3, aperta, esquerda 5, direita 5, 100, direita 4, 30, cuidado, esquerda 5, aperta talvez, esquerda 4, aperta, direita 3, esquerda 100, direita 5, talvez, 120, cuidado, e esquerda 2. Direita 4. Pela esquerda. Gancho à direita. Longa. Esquerda 2. Corta. Direita 3. Longa. Direita 2. Esquerda 4. Aperta. Esquerda. Não corta. Direita 2. Longa. Direita 6, 50, esquerda 6, corte, 80, direita 4, direita 3, corte, esquerda 3, aperta, 120, esquerda 4, corte, 60, direita 5, aperta, direita 5, aperta, 60, para, esquerda 3, corta, 80, para, pela lomba, 150, direita 5, cuidado, para, cuidado, pela esquerda, pela direita, pela esquerda, direita 4, 150, esquerda 5, 30, cuidado, esquerda 1, aperta, 120, direita 3, longa, buraco, 200, direita, aperta, 120, cuidado, para, cuidado, e direita 3, aperta, esquerda 4, 120, esquerda 4, esquerda 3, talvez, direita 3, aperta, 100, esquerda 2, talvez, 100, direita 5, 150, esquerda 5, direita 6, cuidado, e direita 4, gancho à esquerda, longa, 70, para, 100, buraco, esquerda 4, aperta talvez, gancho de direita, longa, 120, direita 3, esquerda 6, gancho de esquerda, aperta, 80, esquerda 6, direita 5, corta, 120, gancho de direita, e ok,